o 13º dia de viagem, não consigo entrar no apartamento outra noite. Mas chegou 8 horas da noite e entrou quase 10 na porta dele. Mas não jantou. Ah, apartamento bonitinho. Something's bugging, something ain't right. My best friend told me.
caber um zinho, né? Vai caber um zinho. Ele foi embora, né? Respira não, gente, é devagar. Ai, meu Deus do céu. Não tô nem olhando. Ih, tá de boa caramba lá. Parece que é alto, né? Não. Não, né? Não, imagina. Nós tá no ar, tá? Vocês não olham pra baixo, não, porque. Minha mão tá suando, os pés tá suando. Ó, tem um observatório ali, ó. Que legal. Nossa, tá de casa aqui pra baixo. De boa. Eu tô de costa, é de boa. Eu acho que vai balançar um pouquinho. Então, balança não, gente. Nem não, respira. Ainda bem que não tá ventando. Ele vai passar aqui, é mesmo? Se tiver ventando, vai passar. Ai, meu Deus do céu. Eu não sei que eu comi muito. A mão tá suando? A minha tá. É muito legal. Moça, ele é mais alto que esse cara encosta nele. Pelo amor de Deus. Tá vendo o vídeo? Nós estamos aqui em cima, entendeu? Uma área de piquenique, de campo. Muito fera. Muito, tá baixando já? Não. Uma coisa é pra baixo? Não, não, agora tá mais baixo, ó. É, tá bem mais baixo. Tá bom, tá? Eu tava vendo aí, ó. Ah, é? Olha lá, vai baixar lá embaixo, ó. Vai baixar lá embaixo? Vai, vai baixar lá embaixo. Pensei que você tem balangava mais. É porque não tá chovendo. Ou oh, ventando, né? Deixa eu dar um nem ventinho. Me fala em vento. Faz favor. Ai, ai. Deixa eu passar. Vai passar no bagulho de novo, ó. Ó, vai balangar de novo. É porque passa pela roldana. É. Por baixo. Uhum. Vai, vai. Faz até pouco, pensei que ia balançar. Tá bom. Ó, não descendo, ó. É longe, hein? É lá. Ô, dá um quilômetro de bom, tem desse. Dá mais. Dá mais, dá. Muito legal. Isso aqui balança. Se acabar a energia, fodeu, vai ficar preso aqui. Aqui dá pra pular. Ah, dá, meu amor. De cá dá? Eu não dou, aham. Não dá pra pular, não dá pra sobreviver, Jéssica. Oh, agarra. Vixe, mas tem esse dado pra cá. Pode ser virado, você pode ser virado. Quem pega mais? Não. Ah, muito top. Olha esse cara com essa maneira. Deixa eu tirar daqui. Ó, oh, um subindo vazio. A galera subindo de bike, mano, que doido. Não, aqui é fera demais. Aí, ó, chegou. Chegou não. Chegou não. Ai, ai, ai. Tá batendo. Nossa. Tocou na frente. Nossa, esse lugar é muito legal, hein? Nossa, a altura aqui? Vai ver, amor? Olha o tanto. Pode dar aí pra você. Tem muito pra ver se eu consigo tirar um aqui. Pronto, isso é imenso, cara. Tanto de trem tem que fazer aqui. Muito, é. Olha aquela casa ali. Olha ali, meu amor, que chique. Olha lá embaixo, muito fera. Será que é casa? Olha ali um trato. Tá um trato. Pô, tudo chique, olha lá, um trem, ó. É mesmo? Acho que é uma máquina de pavimentar. É máquina de pavimentação. Ó, tem tipo um lugar de teatro ali, ó. Um banho de pedra. Se tivesse um lugar desse em Jataí, tava forgado, hein? Nossa. Desse tamanho. Vinha gente do Goiás inteiro pra lá. É muito caro. É uma casa, né? Olha, hoje é dia de semana, hein? Pois é, parecendo sábado, viu? Tanta gente. Eu não tô. Não trabalha, não. Não, é do turista, né? Ah, certeza. Mãe de fora. Quem daqui não vai ficar? Quem daqui não vai ficar vindo aqui não? Que preso é? É, tá queimando mesmo. Eu tô acostumado. É. Ó, ó, a água ali. A água faz com dinheiro, né? Agora aqui acabou? É. Acredito. Acabou. Chuva, café. Vai frear aqui, viu?